Dentro de instantes, tempo e dinheiro. Apoio LS Tractor, tratores projetados para o hortifruti. Copavel, a força que movimenta o agronegócio. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade. Seja assinante do Clube do Tempo e Dinheiro. Entre no Clube do T&D. No ar, Tempo e Dinheiro, com Karina Botião. Muito boa tarde para você, terça-feira, 9 de abril, mais uma edição do Tempo e Dinheiro começando para você, produtor rural desse nosso Brasil. Seja bem-vindo e acompanhe as nossas notícias de hoje, do mercado, da política, da economia, as cotações. Eu vou agora dar as boas-vindas também ao João Batista Olive, que já está com a gente direto lá do Mato Dentro. Boa tarde, João. Muito boa tarde, Karina Botião. Muito boa tarde a todos os nossos amigos, produtores rurais, que mantêm esse Brasil de pé. Muito boa tarde, portanto. Estamos começando mais uma edição maravilhosa, com muita informação pertinente e necessária. E falando de tempo, calor aqui, Karina. Bateu um calor de agora para frente, 10 horas, começou a esquentar. Está ficando difícil aqui. Mas vem chuvas por aí. Olha que tempo esquisito. Deu uma garoazinha de manhã. Agora calor. É o que está acontecendo no Brasil, por exemplo, o Miguel Zonzin Neto, lá de Ribeirão Preto, aqui pertinho, lá em cima, aqui em São Paulo. Tempo nublado, mas não vai chover não, João. Puxa vida. O Renato Ercos, lá de Lucas do Rio Verde, está dizendo que tem uma chuva fina por lá. O Ederson Moreira diz que o sol está alto no Pinhão. E a Fabiana Silveira, nossa amiga lá de Piratini, interior do Rio Grande do Sul, 25 graus, ensolarado. E vamos em frente, João Batista, pois o Brasil vencerá. Essa é uma mensagem muito bacana, né, Karina? Então, falando de tempo, a manchete da Folha, dizendo que realmente hoje continua o calor, chuvas intermitentes, né, com registro de alagamentos ontem em São Paulo e lá em Salvador, nós vamos falar disso. Hoje teremos chuvas moderadas, rajadas de ventos, mas previsão de 80 milímetros lá em cima, Amazonas, Pará, Tocantins. Vamos ver aonde estão as chuvas em tempo real, Gleidson, Ricardo. Olha aí, a tela da NOAA, o satélite NOAA, mostra essa faixa escura, desde o Paraguai, passando pelo Paraná, Santa Catarina, Rio Grande do Sul e São Paulo, sul também do Mato Grosso do Sul, mostrando que o sol está aberto aí, tá certo? E a chuva, um corredor que pega a faixa leste ali de Minas Gerais até o Mato Grosso, Rio de Janeiro, Espírito Santo também. Muita chuva também no Tocantins, mas o forte da chuva está concentrada hoje em Pernambuco, tem uma concentração de chuvas em Salvador, lá na Bahia, e muita chuva no Pará. É o retrato do momento em tempo real através do satélite da NOAA. Bom, vamos também a outra informação americana, falando agora de dinheiro. O jornal Wall Street Journal fez uma previsão do que o USDA vai trazer na quinta-feira sobre safra, sobre estoques. Nós vamos ter aumento de estoques de soja, diminuição de milho e vice-versa na produção. Nós vamos mostrar já para vocês, junto com o Vlamir Brandalize, qual é a previsão do Wall Street. Ou seja, e com isso, né, nós vamos ficar com 151 milhões de toneladas na safra brasileira, e o mercado sabe disso e os preços não reagem. Vamos ver em tempo real, Gleidson, como é que estão os preços da soja. Olha aí. Agora pulou para o terreno positivo. Está uma briga, mas o gráfico mostra que deu uma recuperada. Ele estava lá no fundo, o preço da soja para maio, por volta das 10 horas, chegou a 11,75, agora está 11,82, deu uma recuperada boa, está em território positivo, portanto, a soja vencimento maio lá em Chicago. Café, continuamos com atenção no café, porque os preços estão altíssimos. Veja o preço do café arábica, ó. Acima de 213,65 de dólar. Veja que a média estava ali $1,80, a gente achava que estava muito bom. Agora 213,68, uma alta de 1,22% por libra peso lá em Nova York. Em Londres, dólares por tonelada,
o Robusta está hoje no negativo, mas leve negativo também, porque 14 dólares por tonelada parece pouco diante do que já subiu o Robusta, que continua marcando 3.727 dólares a tonelada lá em Londres. Nós vamos voltar com essas informações, mas assim, viu, Karina, nós estamos para cá e para lá com o clima, para cá e para lá com o tempo, mas a política está pegando fogo e a gente volta a falar sobre isso, Karina. É, a gente vai falar daqui a pouquinho sim, João Batista. O que não muda é a esperança dos nossos produtores rurais. Por isso a gente exibe a bandeira que os representa todo início de edição do Tempo e Dinheiro, de que o Brasil vencerá. Fique com a gente, o Tempo e Dinheiro está começando. Seja bem-vindo, seja bem-vinda a mais uma edição do Tempo e Dinheiro, nessa terça-feira, 9 de abril. Eu vou direto agora com os destaques dos nossos analistas, começando pelo Vlamir Brandalize. Olá, amigos do Tempo e Dinheiro. O mercadão aí segue patinando lá em Chicago. Tá com dificuldade de ir aos 12, né, e segurar. Também não tem muito espaço para despencar. Semana andando, segundo dia da semana brasileira, americana, negócios fluindo de maneira lenta em Chicago. Hoje teve negócio, teve vendas, mas não animou as operações. Aqui no Brasil, portos diminuindo. Hoje os portos estão falando R$1, R$1,50 abaixo de ontem. Alguns balcões estão mantendo os níveis, principalmente no Rio Grande do Sul, que a colheita teve um ritmo desacelerado aí devido às chuvas. Com menos colheita, menos entrada de grãos aí, os balcões, principalmente balcões gaúchos, mantiveram as cotações, mesmo que o porto está pagando menos. Já já vamos comentar a situação. E todo mundo desconfiado lá em Chicago. Parece-me que o USDA vai mudar pouca coisa no relatório. Vai manter safra argentina e brasileira grande. Já já no Tempo e Dinheiro. E o destaque continua sendo a chuva voltando com mais intensidade aqui no Rio Grande do Sul ao longo da semana. No litoral catarinense também alguma chuva, mais no final da semana. E voltando ali ao Paraná, na parte do Milho Safrinha, Mato Grosso e São Paulo. Diminui em Minas Gerais. Detalhes na previsão. Muito boa tarde, Karina Botião. Boa tarde a todos que nos acompanham nessa edição do Tempo e Dinheiro. 26 graus agora em São Paulo, céu encoberto. Choveu durante a madrugada, garoou no período da manhã, agora só aguardando uma nova chuva no finalzinho da tarde. No mercado do boi gordo, esse lá na B3 não dá expectativas positivas de, pelo menos, estabilidade. Sobe um pouquinho no dia seguinte cai, devolução de parte dos ganhos. É o que acontece nesse momento lá na B3. Vamos dar uma olhadinha na B3, todas as posições, inclusive vencimento desse mês. Ah, lembrando que o boi gordo tem vencimentos todos os meses do ano. E está aí, o abril a R$ 230,90, recua 0,35%. Maio a R$ 228,50, junho R$ 230,30, julho R$ 232,50. Todas as posições em queda. Recuou ontem o indicador CPE Esalq, que veja só, despencou 1,95% a R$ 225,90 por arroba. Esta, pelo menos, foi a referência nas negociações com o boi gordo padrão China aqui em São Paulo. Mercado físico, hoje quatro praças em alta, uma apresentou queda entre as 32 pesquisadas pela Scott. Aí estão São Paulo Barretos, Araçatuba, Prazo, Boi Comum, R$ 223,50, já descontado, R$ 207 na região sudoeste do MT, assim como em Cuiabá, R$ 207 no sudeste do MT, também a mesma cotação no estado de Mato Grosso. Próxima tela, mais quatro praças de comercialização. Noroeste do Paraná, R$ 221,50. Santa Catarina, a prazo, R$ 236,50. Minas Gerais ao sul, R$ 202. Goiânia, R$ 208. Bom, não só do mercado do boi gordo, mas as cotações também em tempo real, tanto em Chicago quanto em Nova York, a gente observa nesse momento na tela, estão as negociações, a começar pela soja, que está no estável, praticamente 0 a 0, exatamente isso, tem atualização, mas está aí parado nos US$ 11,81,75, recua agora ligeiramente, levemente. Milho negociado com ligeira alta de 0,09% a US$ 4,34,38. O trigo, US$ 5,63,10,
0,34 de queda. Café em Nova York, impulsionado também, ganhando suporte do café robusta na Bolsa de Londres. Mais um dia de alta, 213,60 de dólar, libra peso, alta de 1,18%. Tem o açúcar em Nova York com alta de 0,32% a 21,66. Algodão, 86,59, 0,07% de queda. Já o petróleo WTI em Nova York, 85 dólares e 70, recua 0,82%. Não para de subir o ouro no mercado internacional, batendo novas máximas, 2.364 dólares e 45 por onça. ROI, alta de 0,58%. E no mercado cambial, o que a gente observa nesse momento é queda para o dólar, 0,46%, assim como o dólar cai diante do real, cai diante de outras moedas, com a expectativa para amanhã da divulgação das informações sobre a inflação nos Estados Unidos, que vão dar uma indicação se haverá manutenção ou corte de juros nos Estados Unidos. Portanto, esperando pela quarta-feira por amanhã para ter uma indicação daquilo que vai acontecer com o dólar no mercado internacional, assim como em relação ao real. O índice Bovespa, ações negociadas na Bolsa de Valores de São Paulo, nesse momento alta de 0,48% aos 129.485 pontos. Portanto, dólar em queda, índice Bovespa em alta neste momento. E não para por aí, tem mais notícias, mais informações, manchetes de hoje. É isso, Karina. Boa tarde mais uma vez para você. É isso mesmo, Sérgio. Obrigada, boa tarde para você. Daqui a pouquinho você volta aqui com a gente com mais informação, com mais preços. Mas antes, Sérgio, eu queria falar do assunto que está repercutindo não só no Brasil, como no mundo. O assunto mais discutido dentro da política, Musk e o Alexandre Moraes. O Elon Musk não ficou quieto, ele voltou a se pronunciar. Na Gazeta do Povo, a gente começa com essa manchete aí, olha. Musk chama Moraes de ditador brutal, entre aspas aí, e diz que funcionários do X no Brasil estão sob ameaça de prisão. Ele fez essa declaração em resposta a uma publicação feita no X pelo deputado federal Marcel Van Hatten, do Novo, do Rio Grande do Sul. Nessa publicação, Marcel disse que estava fazendo um agradecimento ao empresário Elon Musk por seu empenho no combate à censura. Aí, em meio a tudo isso, olha o que aconteceu. Manchete da Jovem Pan. Pacheco cobra regulação das redes sociais após crise entre Elon Musk e STF. Ele cobrou da Câmara dos Deputados a votação daquele projeto aprovado pelos senadores em 2020, ressaltando a importância das regras nesse contexto. Palavras dele agora, hein, entre aspas. Não é censura, não é limitação à liberdade de expressão. São regras para o uso dessas plataformas digitais. Daqui a pouquinho, João Batista vai repercutir esse assunto no editorial dele. Vai explicar melhor as razões desse embate. Na Petrobras, teve afastamento do conselheiro pela Justiça. Gazeta do Povo. Justiça afasta conselheiro indicado por Lula para Petrobras. O juiz concluiu pela nulidade da indicação, aprovação e posse no cargo, ou seja, uma indicação que estaria irregular dentro da Petrobras. Manchete do Globo, do Banco Central, que fez mudanças no Proagro e prevê economia de quase 3 bilhões de reais até 2025. Eles reduziram os limites obrigatórios, então só pode ficar enquadrado no Proagro os agricultores que faturarem até 270 mil reais por ano. Antes o limite era 335 mil. Quer dizer, a economia tirando mais seguro para o agro, a gente precisa, né, entender melhor o que está acontecendo. Está faltando ser um pouco mais claro aí para a gente entender como que isso vai ficar. Enquanto isso, antes de eu devolver para o João Batista, Bolsonaro está cumprindo uma série de agendas, né, pelo Brasil, está com uma agenda bastante carregada e está sendo muito bem recebido com muita gente. Foi assim no Mato Grosso ontem, em dois aeroportos. A gente tem um vídeo mostrando, inclusive. Yeah.
esteve no aeroporto de Diamantino e também de Cuiabá ontem. Realmente muita gente. Eu vou com o João Batista agora para o editorial dele, João. Muito bem, Karina. Ficou faltando aí para o pessoal de Diamantino mostrar a presença de Bolsonaro ontem lá no oeste de Mato Grosso também. A mesma quantidade de pessoas, uma coisa impressionante. E demonstra muitas coisas essas imagens, né? Primeiramente e fundamentalmente é que com a presença pública, né, adesão ao Bolsonaro, fica muito difícil que a esquerda consiga prender esse homem, né, porque aí criaria-se mais confusão, mais problemas em nosso país, nessa instabilidade em que vivemos. Karina, sobre o nosso editorial, hoje nós estamos agradecendo ao senhor Elon Musk pelas atividades, pela iniciativa que ele tomou, e o nosso editorial tem esse título, como se fosse um brasileiro, ainda bem. Porque, no fundo, você perguntou, né, saber das razões do embate. A gente termina o editorial dizendo assim, Karina, o que está acontecendo no Brasil hoje é muito simples de entender e não requer muitas análises profundas. Os fatos mostram que nós estamos caminhando rumo a uma ditadura perigosa. E o Mr. Musk apenas expressou uma opinião como se brasileiro fosse. God bless you, Mr. Musk. Nós encerramos, né, com essa frase em inglês, dizendo que Deus te abençoe, senhor Elon Musk, por levantar esse problema que ele está apontando o dedo agora para Lula, e agora há pouco, nesta manhã, Lula, como que mordendo a isca, respondeu ao fabricante de foguetes, tentando descaracterizá-lo, né, diminuí-lo. Mas a questão mesmo, Karina, é o que nós estamos perguntando a todo instante, e a pergunta é o porquê. Se você fizer as perguntas, a gente aprende isso no jornalismo, né, Karina? Que se a gente fizer as seis perguntas básicas, né? O que, quem, quando, onde e porquê, você descobre as razões. Só que a nossa imprensa não está perguntando o porquê. E o Elon Musk começou todo esse embate com o ministro Alexandre de Moraes fazendo uma pergunta. Por que tanta censura no Brasil? E aí se você for perguntar, mas por quê? Não, qual é a origem? Aí nós não podemos avançar, infelizmente, Karina. Quem sabe um dia. Volto com você. Obrigada, João Batista, pela sua opinião, pelo seu editorial. A gente volta daqui a pouquinho também com você e outras informações da soja. Mas agora, que a gente já falou um pouco de política, um pouco de economia, ainda vamos falar mais, é hora de conferir os preços dos hortifrutis com oferecimento da LS Tractor. Oferecimento LS Tractor. Tratores projetados para o hortifruti. É hora do produtor rural acompanhar as cotações dessa terça-feira, 9 de abril, com o levantamento do CPEA Esalq USP. A gente começa falando do preço do leite ao produtor. O litro na Bahia, R$ 2,12,74. A batata padrão Ágata especial no atacado, saco com 25 quilos em São Paulo, R$ 104,38. A cenoura verão 3A lavada ao beneficiador, caixa com 20 quilos em Brasília, 120. O tomate salada 3A no atacado, caixa com 20 quilos no Rio de Janeiro, R$ 175. E a maçã Fuji embalada graúda, caixa com 18 quilos em São Joaquim, R$ 147,50. Agora, hoje é terça-feira, você já sabe, é dia de destaque LS Tractor. E a pergunta que a gente faz é a seguinte, como é que será que está aquele trator da LS, da família MT, o primeiro trator que foi vendido no mês passado? Onde será que ele está? A gente vai ver agora nessa reportagem. O primeiro trator LS MT vendido e entregue no Brasil pela Ultranova já está na lida e dando muito lucro. Isso porque ele traz a força e tecnologia que só um LS tem. A parceria foi com a Agrofonte Alta em Campestre, Minas Gerais, cliente que já conhece e confia na marca e possui 14 tratores LS. A venda aconteceu no último mês de março. É o primeiro trator LS da nova linha MT do Brasil. Chassi 00001. Mais um sucesso cultivado pela tradição LS Ultranova, é claro. LS Tractor, tecnologia sul-coreana. Coração brasileiro.
É, o agro não perde tempo, já está lá, está na lida, está dando lucro para o pessoal da Agrofonte Nova em Campestre, Minas Gerais. Mais uma vez, muito obrigada à LS Tractor por esse oferecimento. Está sempre aí passando os preços aos nossos produtores rurais do nosso Brasil. É hora da gente saber agora como está o tempo. A vinheta do tempo hoje no ar. Como disse o João no começo do programa, Salvador ontem teve muita chuva e o pessoal ficou em alerta. A manchete que abre, inclusive, o nosso bloco de hoje é da revista Oeste. Chuvas intensas deixaram Salvador em alerta máximo. 14 sirenes acionadas ontem, com muita inundação na capital. E vem mais chuva para hoje, a gente vai mostrar daqui a pouco no mapa como está Salvador e outros estados ali do Nordeste. Do Globo, São Paulo, Minas e sul do Rio podem ter chuvas intensas e Bahia tem alerta de grande perigo. Inclusive, esse grande perigo a gente separou um mapa para a gente ter um pouco de ideia de como vão estar as chuvas pelo Brasil e as manchas de perigo. A gente começa com alerta vermelho na Bahia, previsão acima dos 100 milímetros. Risco de transbordamento, de deslizamento, tá vendo? Uma pequena manchinha vermelha lá em Salvador. O alerta amarelo é um perigo potencial sobre São Paulo, sul de Minas, sul do Rio, ventos de até 60 km por hora, tá? Também chega esse alerta amarelo no norte, centro-oeste e nordeste. E a gente tem um alerta laranja no centro-oeste e norte, com chuvas de até 100 milímetros e previsão aí de muita descarga elétrica. Parte aí do Mato Grosso, Pará, Tocantins, Goiás também estão com esse alerta de perigo para as chuvas intensas no Brasil. Inclusive, Climatempo está dizendo que vem frente fria avançando sobre o país essa semana. Ela vem da Argentina, avança pelo Rio Grande do Sul e na noite de quinta-feira, sim, chega ao litoral sul de São Paulo. Vamos saber agora em tempo real o que o satélite NOAA diz para a gente sobre o clima hoje no Brasil, para a gente entender como está essa movimentação de massas úmidas pelo Brasil. Olha só. A gente não tem nada hoje pelo Rio Grande do Sul, nem pelo sul do país ali, nem Santa Catarina, nem Paraná, São Paulo. Fica tudo concentrado, o volume de chuva no Nordeste, olha só. E aquela manchinha vermelha confirmando o que a gente falou agora lá na Bahia, em Salvador. Então, os estados nordestinos com muito volume de chuva. A gente tem um pouco ali também no sul do Mato Grosso e no norte do país. Faz um corredorzinho ali atravessando Tocantins, chega até ali no Pará, bastante chuva também por ali. Mas essencialmente no Nordeste, muita chuva hoje. A gente tem uma previsão que se estende, antes da previsão na verdade, queria chamar o destaque do Notícias Agrícolas, que também está confirmando isso. Olha só, mudança no tempo, nova frente fria, leva boas chuvas para o centro-sul do Brasil. Também continuam previstas boas chuvas para norte e nordeste nos próximos dias. A gente falou da frente fria que vinha da Argentina, tá aí o destaque do Notícias Agrícolas confirmando. Agora sim, a gente vai ver outro mapa, mas com uma noção para os próximos 7 dias do IMET. Vamos acompanhar? A gente começa acompanhando pela quarta-feira, amanhã, dia 10 de abril. No Rio Grande do Sul, a gente não tem grande expressividade, não tem umidade. A chuva fica no Nordeste, mesmo ali pelo Maranhão, Ceará, litoral nordestino. No dia 11, quinta-feira, a chuva aumenta nos estados do Nordeste e a umidade começa a se formar ali pelo Mato Grosso. Dia 12, ela começa a entrar de vez pelo Mato Grosso do Sul e aumenta o volume, olha, expressivamente. Dia 13, ela chega no Rio Grande do Sul e aí vai por Santa Catarina e pelo Paraná. Essa mancha vermelha a gente sabe que ela é chuva bem volumosa, olha, no dia 14, inclusive no domingo. E fica também no Pará, no Maranhão e permanece ali no Rio Grande do Sul com muita força. Mato Grosso do Sul, Rio Grande do Sul, Santa Catarina, Paraná. No dia 16, terça-feira, inclusive na Argentina, olha só. Domingo, segunda e terça de muita chuva no sul do país. O pessoal estava esperando também no Paraná. Vamos ver como é que vai ser essa chuva, né? Vamos também saber do Ronaldo Coutinho, nosso especialista da Climaterra, quais as explicações dele para o tempo, para o clima nesses próximos dias. Ronaldo. E vamos ao nosso tempo. Estamos aqui, ó. No destaque, nós temos o quê? A redução de chuva na área de Minas Gerais,
pegando praticamente todo o estado, Rio, Espírito Santo, partes da Bahia e um pedacinho da Ceaba. O resto do país tem bastante chuva. O norte tem boa chuva, o Maranhão, Piauí, Ceará, o Rio Grande do Norte, Paraíba. No Ceará, o quarto maior açude, o Araras, já deve estar sangrando ou quase sangrando, ou seja, ultrapassou a barreira dele e agora a água está indo embora sem problema nenhum, ou seja, ele está 100% cheio. Aqui na região do Centro-Oeste também tem chuva, melhora aqui no Mato Grosso do Sul, começa a melhorar no Paraná, principalmente aqui o norte e oeste do estado, boa chuva no oeste e litoral catarinense, pode chover forte até sábado, Rio Grande do Sul também. No Rio Grande do Sul a preocupação vai ser com a colheita agora da soja. A chuva mais frequente, com mais intensidade, começa a atrapalhar. Quando a gente vê anomalia, a gente vê aqui, ó, anomalias positivas em grande parte do país nesses próximos 5 dias e negativa aqui na região de Minas, Espírito Santo, Rio de Janeiro e aqui no Amazonas. Quando a gente pega os 15 dias, nós temos bastante chuva pegando aqui, ó, todo o litoral do norte e do nordeste, o litoral, Pará, Amazonas, sul de Roraima, o centro-oeste também tem bastante chuva, nós estamos falando em abril. Tocantins também, melhora na Bahia, volta a chover algumas pancadas aqui na região de Irecê, tanto essa semana quanto semana que vem. Aqui ó, pode chover forte em Salvador, entre João Pessoa, Natal, Fortaleza, Teresina e também São Luís. Então, ficar atento nas capitais. E aqui em Minas dá uma melhorada, mas continua com pouca chuva, mas melhora. Espírito Santo e Rio também, melhora no São Paulo, Mato Grosso do Sul, uma boa chuva aqui no Paraná e muita chuva no Rio Grande do Sul e litoral de Santa Catarina. Aqui, ó, desde a Grande Florianópolis até o litoral norte do Rio Grande do Sul, pode chover forte, mas isso aqui é em 4, 5, 6 dias. Então o problema vai ser a parte da agricultura, em relação a plantio, colheita, tratamento, esse atrapalha bastante. O Rio Grande do Sul, mesma situação, tem bastante chuva, mas também distribuída ao longo dos 15 dias. Também atrapalha a parte de tratamento, colheita e plantio da safra de inverno, que logo logo está começando, se já não começou. Então vamos ter bastante chuva nesses dias. Na anomalia a gente tem uma ideia melhor, ó. Muita chuva aqui no centro-sul, principalmente no sul do Mato Grosso Sul, sudoeste e sul de Goiás, oeste de São Paulo, Paraná e principalmente Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraguai e Corrientes e Misiones na Argentina. Também tem bastante chuva aqui no nordeste, tu vê que praticamente todo o nordeste fica acima da média e diminuiu a anomalia negativa de Minas e Rio de Janeiro. E continua abaixo do normal aqui na área de Roraima, Amazonas e Pará, mas ainda assim com chuva. O destaque mesmo é essa região aqui que chove bastante nos próximos 15 dias. E nós estamos falando de abril. Está sendo um abril muito bom nesse sentido. Para alguns aqui no Paraná, Mato Grosso e São Paulo, chegou tarde. O prejuízo já foi consagrado na parte do milho e safrinha. Para outros vai ajudar bastante. E para alguns vai atrapalhar na colheita. E torcer para que não tenha muito transtorno. E aqui no Nordeste tem que ficar atento que pode ter esses torós d'água, tanto hoje quanto nos próximos dias, que venham trazer problemas pontuais. E o pessoal pode acompanhar aqui no Peter Shaw e Ronaldo Coutinho as informações. Tem aqui a previsão do até o dia 20 de maio, aqui nos dois vídeos, do Cone Sul e do Nordeste, e atualização da Laninha. Um abraço para todo mundo, voltamos amanhã. Muito obrigada, Ronaldo, pelas suas informações. Eu vou agora com o João Batista, que tem recado do YouTube, João. Primeiramente, lembrando, né, essas informações do Ronaldo, preciosíssimas, ele faz uma análise da presença do Laninha. Vamos sempre lembrar, hein? Já estamos há 3 dias comentando isso, 3 edições. Vem um Laninha forte por aí. O Ronaldo Coutinho está analisando. Então entre no nosso site, o Tempo e Dinheiro Oficial, nos nossos canais, você recebe as informações na íntegra desse especialista chamado Ronaldo Coutinho. Quero aproveitar e pegar aqui as mensagens também que recebemos dos nossos telespectadores, Karina. O seu Luiz Cabreira está dizendo que lá em Marialva está uma situação muito engraçada. Marialva é norte do Paraná, centro-norte do Paraná. O João Batista, aqui só chove na cidade a 2 quilômetros. Retirado da cidade, já não chove mais. Muito seco, nada de chuva na região de Marialva. Na região de Corbélio, o Juliano do Origon disse que está muito ensolarado. Já em Nova Ponte, o Gilberto Secato disse que o tempo está encoberto lá em Minas Gerais, 23 graus por enquanto. O Marinho Teixeira, dessa vez, está feliz porque lá no município dele, norte do Paraná, Itambaracá, choveu de 16 a 48 milímetros. E a dona Maria Silva, de Taquarituba, São Paulo, sul de São Paulo, 82 milímetros ela ganhou, hein? Graças a Deus, depois de muitos dias sem chuva, ela diz e o milho agradece. Nós voltaremos com mais informações. Karina.
João, eu vou direto agora com o Sérgio Braga para a gente saber as cotações do café, Sérgio. É, sem mudanças nos fundamentos, o que, que significa? Que, num momento, os estoques, a produção nos principais países aí ao redor, principalmente na África, problemas aí de produção, nós temos aí o café com preços estáveis e até mesmo apresentando variação positiva em alguns casos. O ajuste é positivo, é técnico, segundo analistas, e é o que a gente observa nesse momento. Fundamentos continuam prevalecendo para esta alta registrada para o café. Começando pela Bolsa de Londres, hoje devolve um pouco, ajuste técnico, como nós falamos, 3.731 dólares por tonelada. Esse é o café negociado na Bolsa de Londres, recua agora ligeiramente 0,29%, depois de batidos recordes recentemente. E com o impulso do café Robusta, o Arábica vinha apresentando variação positiva também e hoje segue em alta em todas as posições. O Arábica para o maio a 214,10, 1,42 de alta, julho 212,40, sobe 1,41%, setembro 211,70, 1,56 de alta, e dezembro 211,30, sobe 1,78%. Quanto ao café negociado na B3, negociações sacas em dólares, batendo 256,55 dólares. O dezembro sobe 2,11%. O café continua firme, apesar dessa devolução de parte dos ganhos, um ajuste técnico para o Robusta na Bolsa de Londres. Karina. Daqui a pouco a gente volta com você, Sérgio. Obrigada pelas informações, pelas cotações. Eu vou mostrar agora, pessoal, uma forrageira que ela tem sido muito utilizada para melhorar o solo dos cafezais. É o trigo morisco, inclusive as sementes dele, a Cuxupé está distribuindo gratuitamente para os seus cooperados. Tem uma entrevista que o João Batista fez com o Valfrido Caetano da Croppers sobre o trigo morisco, que está muito legal e a gente vai mostrar para vocês agora. O trigo morisco, na verdade, é uma planta de cobertura. Perfeito. Né? O trigo morisco é uma planta de cobertura que ela pode ser usada em vários sistemas para estar cobrindo o solo e aí trazer os benefícios aí alternativos dentro da propriedade hoje do agricultor. O Valfrido Caetano, vocês estão aí passando essa ideia para os produtores colocarem no meio dos cafezais? Perfeitamente. Hoje, nas entrelinhas dos cafezais, já é, na verdade, de uso, né, você ver plantar ali uma faixa das entrelinhas. E essa faixa, a gente está falando aqui da cultura do trigo morisco, mas não necessariamente é só essa planta que a gente trabalha. A gente tem várias outras, né? Então a gente está difundindo o uso de mix, que são várias plantas de cobertura com sistemas radiculares diferentes, parte aérea diferente, onde cada uma vai trazer um benefício para a propriedade, para cultura comercial, que seria o café. Então tem plantas aí, pega por exemplo um milheto, que ele vai fazer uma reciclagem de potássio, né? Pega uma crotalária, que ela vai fazer ali uma melhor fixação de nitrogênio para dentro do sistema. Pega o trigo morisco, igual a gente comentou, uma braquiária, que ela vai trazer um maior uso de massa, né, para estar decompondo ao longo dos períodos. Então, cada planta, né, dentro do uso do mix, ela traz um benefício literalmente para dentro do sistema. É por isso que a gente defende muito o uso do mix, onde a gente vai ter vários benefícios dentro de um só sistema. Agora, o que eu notei aqui é que tem muita abelha no trigo morisco. E aí, o que, que isso representa? Claro que é muito bom, né? Perfeitamente, seu João Batista. Aqui, na verdade, o uso as abelhas estão vindo para dentro do sistema, isso demonstra que a biodiversidade está aumentando. Então as plantas, o uso do mix ali, tendo diversas espécies, provavelmente ali cada uma vai estar florescendo em períodos distintos, a gente tem ali, né, um melhor alimentação para microbiota, para fauna, para diversos organismos ali que são benéficos para dentro do sistema. Então o uso da abelha estar aparecendo aqui, literalmente ela demonstra para a gente que o nosso sistema está vivo, que o nosso sistema está cada vez mais sustentável. Valfrido Caetano, da Croppers, muito obrigado. E vamos em frente. Vamos em frente. Valeu, João Batista, grande abraço. E abraço a todos os produtores hoje que levam o nosso Brasil adiante.
Pois é, e prova de que esse sistema é vivo e é sustentável, a gente fez um recorte para vocês verem a sinfonia das abelhas sobre o trigo morisco. Tem um vídeo que mostra e a gente vai ouvir bem isso. É isso, é a natureza visivelmente equilibrada com o agro. E com essas imagens bonitas, a gente vai agora para um rápido intervalo e volta daqui a pouquinho com o Vlamir e João Batista com as cotações e as notícias da soja e do milho. A gente volta já. Está lançada a nova campanha de barter de soja na Lavoro. Com o Soja Certo 2.0, você garante os melhores negócios para a safra 2024-2025. São duas as modalidades. A troca fácil. Você vende seu grão a qualquer hora e quita a conta com desconto se o preço cair. Simples assim. A segunda é a operação alvo. Se a cotação da soja subir, o agricultor recebe um bônus para comprar insumos para a próxima safra. Mas se o preço da soja cair, a transação é encerrada automaticamente, como no barter tradicional, protegendo o produtor. O resultado é a redução de custos operacionais. Campanha Soja Certa 2.0 da Lavoro. Mais segurança, menos gastos. Procure com os consultores da Lavoro e veja como é fácil proteger seus negócios. Ou fale com o barter da Lavoro pelo WhatsApp. 11 971 10 3955. A Risa Sementes acredita que um solo vivo é o ponto de partida para uma agricultura mais sustentável. A integração do capim no sistema de manejo traz inúmeros benefícios físicos, químicos e biológicos que ajudam a recuperar a fertilidade do solo. Com sementes de alta qualidade e conhecimento, trabalhamos para difundir o capim como ferramenta de produtividade na agricultura e pecuária. Risa Sementes, semeando o agronegócio do futuro. Você já conhece os hortifruti tratores da LS Tractor? Eles têm diferenciais técnicos para o melhor do cultivo de hortifruti, com benefícios como economia de combustível e melhor relação de velocidade e força, mais agilidade para o seu trator, construção de canteiros mais altos, porte ideal para operar em áreas restritas e cabine pressurizada e climatizada de fábrica. Hortifruticultor, esse LS Tractor foi feito para você. Você quer maior enraizamento e nodulação para suas lavouras? Solo descompactado com mais fertilidade? Com o fertilizante orgânico Lotus Premium você consegue. Um novo conceito em nutrição vegetal que está oferecendo para agricultores de todo o Brasil mais produtividade. Lotus Biosoluções, excelência em produtividade. De volta com Tempo e Dinheiro, eu vou direto com João Batista para a gente saber as cotações de hoje da soja, João. Muito bem, Karina, vamos aos preços da soja que está no sobe e desce aí, serrote, segundo o Vlamir, que vai falar já, mas vamos aos preços. Em tempo real, eita, nós, olha, já desceu, olha o gráfico à direita, é uma luta, hein? 11,78, 11,79, agora... Gleidson, você atualizou? Então, esse é o atualizado? Ah, voltou a subir, mas que coisa. Não, vamos parar, vamos com calma, senão a gente fica que nem biruta de aeroporto. E o Vlamir morre de rir, né? Então, 11,79, perdendo 3, a soja em tempo real, lá em Chicago, no vencimento maio, ok? Ok. Os 4 vencimentos com delay de 10 minutos, vindo lá da CME, é o maio 11,80, portanto, as
um minuto para uma hora, tava, o último contrato saiu a 11,80, ok? Julho, 11,94, o agosto, 11,92, setembro, 11,81, esse é o quadro da soja lá em Chicago. Aqui no Brasil, a B3 é saca de 60 quilos, base Porto, sem prêmios, maio, 26,10, alta de 0,19, julho, 26,35, agosto, 26,15, no vermelho, ou seja, não sai dos 26. É isso que eu vou levar para o Vladimir Brandalize. Então, Gleidson, vamos às notícias da soja. Notícias da soja com Vladimir Brandalize. Apoio Copavel, um show de cooperativa. Vladimir Brandalize, muito boa tarde. Boa tarde, João Batista. Boa tarde a todos. Fala, Joãozinho. Antes de ir para a soja, gostou do show de imagem do trigo mourisco e das abelhas? É, exatamente, João. O trigo mourisco aí é um produto que chama muito, ele floresce rápido, a cultura rápida, 90 dias. É, tradicionalmente, quando entrou no Brasil, era trigo sarraceno, porque ele tem origem ali na Ásia Central, João, e ele é um produto que veio com os ucranianos. É um prato típico ucraniano, é usado o trigo mourisco aí na alimentação ucraniana, então hoje ele está se espalhando. Ele é uma cultura que também ele ajuda na fertilidade do solo, é importante aí. Aqui na nossa região ucraniana, João, quase todos os produtores ali, a maioria são pequenos produtores, eles cultivam um pedaço de trigo mourisco, trigo sarraceno deles ali para fazer os alimentos ali que eles consomem aí, principalmente nas festas de Páscoa, e é um alimento tradicional do ucraniano. Boa matéria. Vladimir Brandalize também é cultura. Obrigado aí pelas suas informações. Muito bem. Agora vamos ao que interessa, que é o valor da soja, que é a cultura mais plantada no meu Brasil, que esperamos também que seja melhorada com o trigo mourisco. E continuamos nesse serrote lá em Chicago. Até a próxima quinta-feira, Vladimir. Provavelmente sim, né? Já que você falou que é produto, vamos começar o invertido, né? Vamos falar que já que você falou o maior produto do Brasil, realmente é o maior produto do Brasil. Apesar das pedrinhas e pedregulho e pedrão que jogam nele, né, João? E até os presidentes estrangeiros vêm aí criticar o nosso negócio, mas o mundo precisa dessa proteína, desse óleo. Vamos lá, João, eu tenho os dados aqui só para começar o comentário, já que o mercado está meio, vamos dizer assim, banho-maria. O CSEC divulgou ontem à tarde as exportações da primeira semana de abril. 3.632.400 toneladas de soja embarcadas na semana passada. O acumulado de janeiro até agora é recorde histórico de exportação do Brasil de soja, mesmo que a safra é menor que o ano passado. Estamos com 25,7 milhões de toneladas de grãos frente a 23,1. O complexo soja, que é a soja, farelo e óleo, mesmo que o óleo está caindo bastante as exportações por causa do uso do óleo no mercado doméstico aí para biodiesel, né? Aumentou a demanda, então estamos exportando pouco óleo. Mesmo assim, o complexo soja, 32,1 milhões de toneladas no acumulado de janeiro até sexta-feira passada, frente a 29,1 do ano passado, João. É recorde histórico. Nós faturamos aí nessa primeira semana de abril 8,83 bilhões de reais em divisas, João. Não tem nada que faça tanta divisa que nem a soja, João. Olha que beleza. Por isso que nós estamos focados nela, puxando aqui ao carro-chefe, né? Agora, vamos agora ao que mercado pode mudar. Como é? É, vamos ao mercado. Agora você vai... Sim, vamos ao mercado. E o que está mexendo no mercado, que você disse que precisa de notícias, né, para a gente, o mercado se movimentar, saiu uma hoje, que foi uma previsão do Wall Street Journal, falando que o uso deve divulgar na quinta-feira, uma previsão. Pegando somente os estoques mundiais, Lamir, só os estoques mundiais, segundo os analistas ouvidos pelo Wall Street, eles acreditam que o USDA, na quinta-feira, vai reduzir as estimativas dos estoques mundiais da soja de 114,3 para 112,6, certo? 114 para 112, estoques da soja. Quanto ao milho, a expectativa é que os estoques globais sejam reduzidos de 309,6 para 317. Para trigo, 250, vai subir.
258,8, não, vai ficar na mesma, 258,8 a 258,6. Então, esses são os estoques. Agora, quanto à produção brasileira e argentina, o USDA deverá, previsão, né, mudar, a reduzir a produção brasileira de 155, que era o último número, para 151,7. É um bom número, certo? Mas vai aumentar a produção da Argentina de 50 para 50,2. Aumenta pouquinho, mas só o sinalzinho para cima já perturba, né, as análises, ou pelo menos a posição dos integrantes do mercado, né, Vladimir? É, João, se realmente ele trouxe essa safra brasileira de 151 milhões e pouco, frente a 155 do mês passado, vai puxar o mercado para cima. Não acredito que o USDA vai fazer isso, João. Acredito que o USDA é mais conservador. Não vai cortar tanto aí, quase 4 milhões de toneladas da safra brasileira, principalmente porque tem estimativas de empresa privada brasileira apontando que a safra brasileira é mais que isso. Então, esse número, esses chutes aí que o pessoal está dando lá nos Estados Unidos, talvez estejam muito otimistas, acreditando que o USDA vai cortar tanto. Na realidade, a safra brasileira é menor que 151 milhões de toneladas. Essa é a realidade. Entre a realidade e o que o USDA vai mostrar, é uma distância longa, né? Porque o USDA demora para corrigir os números. Se realmente trouxer para 151 milhões, nós vamos ter alta em Chicago. Essa alta da Argentina, 200 mil toneladas para 50,2, é o mercado esperando. Isso não é nada, isso não muda nada, mas se realmente cortar muito a safra brasileira, muda bastante. Eu acredito que ele vai cortar menos, então esse é o ponto. É por isso que o mercado está essa lenga-lenga, né, João? Um pouquinho para cima, um pouquinho para baixo, esse mercadinho de serrote, é serrote fino ainda, né? Não é nenhuma flutuação grande, não consegue ir para cima nem para baixo, porque o mercado está desconfiado se realmente vai ser assim que o USDA vem, né? Eu acredito que o USDA vai ser mais conservador do que está sendo apontado aí pelo Wall Street Journal. Tá? Depende de quem eles pesquisaram, né? Tem tudo isso, né, João? A pesquisa está muito ligada em que perfil de pesquisado, né, João? Se você pesquisar um pessoal que tem aquele interesse que a safra seja bem menor, ele vai puxar para baixo. Se por interesse daquele que pere, que é uma safra maior, que é uma safra que precisa volume, ele vai puxar para cima. Aí depende de que lado o jornal fez a pesquisa, mas o USDA é conservador, né? Ele é difícil de cortar tanto assim numa safra, né? Tá bom, mas vamos ver então o mercado hoje. Como é que estão os negócios, Vladimir? Olha, João, o mercado de Chicago, que nem você citou, está nessa lenga-lenga, não tem rumo. Ele vai seguir assim até na quinta-feira para ver esses números do USDA. No mercado brasileiro, o balcão segurou, porque o pessoal quer receber ainda essa soja que está sendo colhida, não quer perder essa oportunidade de receber a soja, principalmente balcão gaúcho, né, João? E como teve problemas, problema não, teve chuvas nos últimos dias, o ritmo da colheita desacelerou, então a entrada de soja colhida caiu bastante, então isso acabou mantendo as cotações de balcão ali, começa com 118 ali nas missões, até 122 lá perto do Porto Rio Grande, João. Então, dentro desse patamar. No restante, sul e sudeste, vai de 110 a 118. Tem chance pela manhã, teve chance até perto de 120 em Ponta Grossa. Mas agora, já logo após o almoço, em função dos portos terem recuado, o pessoal me apontou que o comprador do balcão já tinha recuado aí para 118. Mercado de lotes. Mercado de lotes ali na região de Cruz Alta continua sendo o lote melhor valorizado no interior do Brasil. 120 no spot, 121 ali no, na posição maio. Ele está igual a ontem. Mercado de lotes nos portos. Esse está um pouco mais fraco. Agora, mostrando 127,50 ali no spot do Porto Rio Grande. Ontem era 128. 132,50 no julho. Ontem era 133, 133,50. Caiu 50 centavos, um real ali no Porto Rio Grande. O Porto de Paranaguá caiu mais, veio para 126, 125,50 e tem comprador até 125 no spot de abril. O maio é a posição mais comprada, né, que tem mais comprador, R$127 em Paranaguá e 131 no julho. Quando pagou 132, no melhor momento é 133. Então, mercado em geral de lotes um pouco abaixo de ontem, mercado de balcão, ele está muito parecido com ontem, mas é possível que o balcão acabe entregando um pouco aí, porque ele está ficando valorizado aí perante o que o pessoal consegue na exportação, né, João? E o mercado de Chicago não,
não decola, até ele trabalhou um pouquinho positivo, porque o USDA anunciou aí que teve venda americana de 124 mil toneladas de soja essa madrugada aí, provavelmente para a China, mas não trouxe pressão, né? Ele ficou só um pouquinho positivo aí, depois ele já começou a liquidar, está nessa janelinha de serrote. Prêmios seguem dentro dos melhores momentos, melhoraram os prêmios, Ju. Agora, todas as atenções voltadas para quinta-feira, 13 horas, horário de Brasília, quando do relatório do USDA, ou do USDA, sobre oferta e demanda, não só americanas, como mundial. É isso, Vlamir? Uma hora? É, exatamente. E se realmente trouxer abaixo de 152 milhões para a safra brasileira, eu acho que vai ser positivo para Chicago. Aí nós podemos furar esses 12 e segurar ele 12, um pouco do, acima do 12. Se ele vier com 153, 154, que é bem provável, nós vamos chegar nessa toada aí de 1,70, 12, 12 e pouquinho, 12,10 como resistência. Em princípio é por aí, né? Nós estamos da antevéspera, né, do relatório, amanhã é a véspera. O pessoal ainda vai especular em cima do relatório, é por esse rumo, não tem muita novidade. A única coisa que eu tenho visto que o Wall Street colocou aí, o Journal, é que com relação à questão de estoques, à situação do trigo, eles esquecem de olhar a Rússia. A Rússia não está divulgando dados, porque a Rússia vendeu muito trigo ano passado, inundou o mercado e derrubou os estoques internos. É por isso que ela suspendeu a exportação. Então, a realidade do quadro de trigo no mundo é muito mais apertada do que vem apontando, porque os russos, que são os maiores exportadores mundiais, estão segurando informação, João. Eles estão segurando para não divulgar que a realidade lá é de estoque muito baixo e aí estaria mais pressão sobre as cotações e eles não querem que tenha inflação interna. É por aí que está a jogada do trigo lá, né, João? Ah, mas você disse que se não estamos olhando a Rússia, nós olhamos o sul do Piauí, onde o meu amigo Elvis Pieta, ele mora lá em Bom Jesus, sul do Piauí, e mandou um vídeo para a gente fechando a colheita lá do Piauí. Veja aí. Olá, amigos do Tempo e Dinheiro. Estamos aqui no sul do Piauí, na Serra do Quilombo, onde a colheita da soja falta uns 30% para finalizar e depois vem o milho. Tivemos um plantio bem dificultoso, pois as chuvas no início deu umas estiagem e alterou também. Muitos agricultores plantariam 100% da área de soja, acabou plantando milho também. Então essa alteração se deu por isso. Tivemos alguns replantios na faixa aí de 10 a 15%, dependendo da região. Porém, as chuvas se estabilizaram e a gente vai estar tendo uma safra boa. E a média que estamos colhendo de soja aqui vai ficar em torno de 60 sacas por hectare. Mas tivemos talhão de 70, de 80, 90 sacas por hectare. O que a gente está acompanhando. E é isso aí, e vamos em frente. É, Elvis Presley Pieta. Viu, hein, Vlamir? Viu o Planaltão lá do sul do Piauí? Tá bonito ali, né, João? Lavoura bonita, né? E como tem gente que ainda é contra se trabalhar nas áreas, nas lavouras, produzir alimento, uma lavoura que nem a fazenda dele ali, né? A fazenda é celeiro, né? Tem que dar os parabéns, muito bem cuidado, tá bem caprichado, né? Tudo bem, vamos ver o preço do milho. O nosso chefe já está pegando, já vai para o milho, apertou o chefe aqui. Preços em Chicago. Negativo no vermelho. Milho americano para maio, R$4,32,75. Julho, R$4,44,25. Setembro, R$4,53,75. Dezembro, o bucho do milho, R$4,69,25. Todos no vermelho. Milho no Brasil, base Campinas, na B3. No vermelho. Caramba, hein, Vlamir? Mas tá difícil, hein? Maio, R$ 57,30, perde R$ 1,16. Julho, R$ 58,12. Setembro, R$ 59,60. Novembro, R$ 62. É, a B3, João, aí ele não tem demanda interna, não tem demanda de exportação agora, ele fica muito ligado à demanda pontual, né? Ainda tem colheita da safra de verão, essas chuvas que caíram sobre as lavouras de safrinha melhoraram as condições das áreas, né? Diminuiu vamos dizer assim, cortou o ritmo de perdas que vínhamos tendo na safrinha, então o mercado meio acomodado, né? E na B3 está no movimento mais técnico do que de fundamento, né? Ele não está olhando muito lá para frente, está olhando mais a demanda do primeiro semestre, que é calma, né? E tá. Lá em Chicago, ele está
com suporte importante, 4,30 no spot, não consegue decolar, porque ainda também está desconfiado aí. Será que realmente o USDA vai cortar estoque americano, estoque mundial, que é o que a gente está vendo, né? Os estoques americanos devem cair, porque as exportações e embarques americanos estão maiores do que eram as projeções, então vai ter estoque menor americano e vai ter que ajustar o quadro mundial, né? Porque não vai ter muita correção positiva, né? Ele provavelmente vai cortar a safra brasileira de milho também, né, João? Isso vai ter que fazer. Então, na realidade, é estoque menor mundial. E o mercado de Chicago não consegue ver isso no curto prazo, né? Está muito acomodado, né, João? Daqui a pouco a gente vai mostrar. Mas antes de mostrar nada, quero saber dos preços do milho no porto. Depois eu vou mostrar. É, antes eu esqueci de perguntar dos prêmios, né? Eu estava passando em branco, mas vamos lá. O preço do milho. O milho hoje está mais fraco, como está a B3 no porto também. É, 50 centavos mais barato hoje. 55,50 é o indicativo aí do Paranaguá. Para agosto, 56 aí em São Francisco e 56,50 lá em Santos. Setembro paga 50 centavos a mais no geral. Ele está 50 centavos mais barato hoje que era aqui ontem aí, mas também não tem grandes movimentos. A única coisa que está girando de milho, João, é as posições de barter, porque o produtor, mesmo pegando uma posição que ele acha barata hoje, se a gente fizer uma pesquisa hoje, dá 100% do produtor apontando que o milho está barato demais. É, até se a gente fizer a mesma pesquisa para o pessoal que consome, o setor de ração, de suínos e aves, também vai dizer que o milho está barato, para ver como é que é unânime a indicação que o milho realmente está baixo o valor. Ele poderia estar melhor, mas ele não está porque esse momento é o primeiro semestre, só demanda de ração e o pessoal não está correndo atrás de estoque. E, com relação ao quadro, ele deu uma acomodada, né? Porque essas chuvas que caíram aí deram uma melhorada nas lavouras. Então o mercado deu uma esfriada, vamos dizer assim, no geral, né, João? E o setor da demanda segue aquecido. Dá para ver que o setor da carne segue muito forte, recorde de consumo da produção de ração. O setor todo de carne, né, segundo a Cessex, ontem, na primeira semana do mês de abril, João, faturou 2,5 bilhões de reais em exportações no setor da carne bovina, frango e suíno. Veja como é que é o segmento aí, né? 11 bilhões e pouco só soja e carnes, viu, na exportação em uma semana, 5 dias. Dá mais de 2 bilhões por dia de exportação. É dinheiro que entra. Você já pensou que se toda a turma do agro tivesse parada? O Davizinho está perguntando se você passou os prêmios da soja. Sim, passou, né? O agosto está favorável. Eu só falei que estavam melhor os prêmios, você não perguntou sobre eles? Então tá bom, fala aí. Prêmio da soja nos portos, meu Deus. Olha, eu abri, João. O mercado do prêmio, ele já começa a ser positivo até agora no maio. Já no abril, ele é 5 a 10 positivo do vendedor, é 20 negativo. Olha o trem aí, negativo do comprador. É o trem, no abril. Até o trem reclamou que não tinha falado dos prêmios. Vamos lá, veio o maio. O maio é menos 10 positivo do vendedor, 10 negativo do comprador. O maio já começa a ser 2, 3 positivo. Os negócios, né? O junho é 15 positivo do vendedor, é de 0 a 5 positivo do comprador. O julho, 35 positivo do vendedor, é 15 positivo do comprador. O agosto é 50 a 60 positivo do vendedor e é 20 positivo do comprador. A partir da metade de maio em diante, os prêmios já estão positivos. Eles vieram mais positivos, mais cedo do que a gente esperava, João, porque a safra é menor, os embarques começaram mais cedo, nós vamos distribuir embarques, está melhorando as condições. E os prêmios de fevereiro do ano que vem já se fala em 20 a 30 negativos, até poucos dias atrás se falava em 40 a 60 negativos. O prêmio de 2025 também começou a melhorar, não é? É que o pessoal tem que começar a ficar atento, né, para o prêmio futuro, porque se a gente colher uma safra de 165, 170 milhões de toneladas, esses prêmios vão cair depois, mas por enquanto os prêmios começaram a melhorar também em 2025, né? Pode ser uma alternativa para o produtor começar a pensar. A Edna Brito está escrevendo aqui, olha o cavalinho dos prêmios. Já o Juliano Durigon, lá de Corbélia, está dizendo que o milho está de graça. E você vê como a safra foi complicada, está sendo complicada, boas para um, triste para outras. Eu vou pedir para o Gleidson puxar o vídeo do Alisson Benedito de Assis Chateaubriand, lá no Paraná. Veja a velocidade da máquina. O que esse cara está fazendo? Ele está matando o restante do milho que ele tem, né?
e vai plantar outra cultura, porque ele desacursuou. Dá para mostrar aí, Gleidson? O Alisson Benedito, lá de Assis Chateaubriand? Solta o cara aí. Hein, Vlamir? Pela velocidade da roçadeira, o cara tá bravo, hein? É, tá nervoso, né, João? E a alternativa dele nesse momento talvez seja o trigo, né? O trigo se mostra aí com potencial melhor que o ano passado, o clima também talvez seja melhor. É uma alternativa boa, né, para fazer uma palhada boa, né, para a nova safra de verão, porque se ele não fizer nada e deixar só essa palhada, quando chegar no verão, ele já vai ter a maior parte dela consumida, então... É importante entrar com a cultura, nós estamos ainda no mês de abril, né? Tem tempo para fazer uma boa cultura de trigo ainda, né, João? Vou resgatar uma entrevista que o Sérgio Braga fez ontem com o nosso amigo Roberto Carlos Rafael, aqui da Germinar de Mogi Mirim, especializada em milho. A entrevista na íntegra está no clube, evidentemente, né, para os nossos amigos assinantes do Clube do Tempo e Dinheiro. A Karina vai até mostrar o telefone já, mas já está aí o telefone, 19998132915, além das informações em tempo real que o Giovanni Lorenzon coloca lá no clube, nós fazemos duas entrevistas por dia exclusiva para os assinantes. Eu vou resgatar uma delas, que é a de ontem, que foi feita, portanto, com o Sérgio, com o Roberto Carlos Rafael da Germinar, onde ele fala sobre gestão de custos, que é a lição número um do produtor. Você não consegue dominar os preços lá fora, muito menos o clima, mas seus custos, essa é a lição número um. Veja o que o Rafael está dizendo aí, o Roberto Carlos Rafael da Germinar. O que a gente está vendo aí, realmente é um cenário, tanto para milho como para soja, em que o produtor ele tem que ver sempre, na verdade, né, qual o custo de produção dele, onde é que está o preço de venda dele, o que está dando de margem nesse produto e se posicionando. Tudo indica que a gente tem um ano que a gente precisa trabalhar muito na gestão de custos. Inclusive, é outra coisa que a gente vem falando muito. É exatamente brigar para ter um preço de semente menor, nos fertilizantes, nos insumos. Nesse momento, o que o produtor precisa mais estar centrado é exatamente fazer uma gestão de custos bem apurada. Espremer o que puder, porque, na verdade... isso vai precisar que nós tenhamos uma situação de relações de troca, de custos de produção fiquem melhorados, né? Então, eu acho que, vamos falar, o que a gente indica? Gestão de custos e se tentar vendo as suas margens e já fazendo alguma coisa, porque o cenário estão de estoques maiores, a não ser que a gente tenha algum problema climático, como nós falamos, né? Não tem como escapar, né, Vlamir? Tempos bicudos, reduz o custo. João, não é questão de reduzir o custo, é a relação de troca que tem que ser bem feita, né? O produtor tem que muita gente, se a gente fala reduz o custo, ele vai cortar a adubação. Daí você cortou a comida da planta, João. Aí automaticamente você já vai comer menos, né? Então não é o certo. O certo é uma relação de troca mais favorável. O produtor tem que olhar a relação de troca, quantas sacas para vir fazer uma boa safra. Porque em tempos de crise só se sai com produtividades altas. Não adianta colher 40, 50 sacos por hectare nessa nova safra que não vai pagar as contas. Então o produtor tem que ter uma relação de troca boa. E as oportunidades estão passando, né, João? Dá para ver que no levantamento dessa semana nosso, nós vimos aí que tem 5% da safra 24, 25 negociada e o ano passado era 3%, sinalizando que o ritmo dos barcos, das trocas está aquecido, justamente porque o produtor está vendo fertilizantes, defensivos, chegando numa relação de troca importante, melhorada, e automaticamente a moeda dele vai ser soja. Aí ele consegue ver o que ele tem que pagar, que é tantos volumes, tantas sacas de soja, e aí ele não corre tanto risco, né, João? Enquanto você falava, o maquinista lá embaixo, lá do trem aí de Curitiba, apertou a buzina, tá concordando com Vossa Senhoria. Está na hora! Ok, Vlamir, obrigado, até amanhã, vamos em frente. Amanhã, véspera de USA, João Batista, mas vamos continuar desse serrote aí, não muda nada. Por enquanto, o serrote vai continuar dominando.
Até amanhã. Graças à sua experiência, a gente fica tranquilo acompanhando. Obrigado, Valmir. Até amanhã. Em frente, preços do trigo. E vou devolver já para a Karina. Como é que está o preço do trigo lá em Chicago? Na tela, Gleidson. Está no vermelho. Maio, 5,59 o bushel. O julho, 5,73,75. Setembro, 5,90,50. Dezembro, 6,14 por bushel do trigo. Karina Butchon, o programa tá bom, hein, Karina? Vamos em frente. Bastante informação rica, né, para o nosso produtor rural. Obrigada, João. Obrigada ao Vlamir. Olha, algumas áreas do sul, do Rio Grande do Sul, vão ter problemas na colheita. O doutor Alexandre Gazola, ele está hoje em Sananduva, no Rio Grande do Sul, e ele vai explicar para a gente por que que isso está acontecendo. É hora do acompanhamento da safra com o doutor Alexandre Gazola. Boa tarde, ouvintes do Tempo e Dinheiro. Hoje estamos no Rio Grande do Sul, mais precisamente em Sananduva. Um dia com bastante umidade aqui nos últimos dias, né? Muita neblina hoje de manhã. Isso atrasa um pouco a colheita, né? Aqui no sul a gente já tem uma característica de quando chove, começa a ter muita umidade, principalmente nessa época do ano, a colheita se estende muito, né? Porque o grão ganha muita umidade nesse período, né? Isso vale uma reflexão muito para quem está colhendo aqui. As colheitas estão a todo vapor no Rio Grande do Sul. A gente visualizou muitas áreas aí em plena colheita. E o que a gente observa também é que quando eu tenho dias nublados ou dias com mais neblina, isso atrasa o time entre a maturidade fisiológica e a colheita. Isso também atrasa a dessecação, a resposta da planta à dessecação. Ou seja, apliquei hoje, geralmente aqui se colhia com uns 4 a 6 dias, 7 dias. Com essa condição de neblina e umidade, ou dias nublados, acaba levando a colheita um pouquinho mais e mantendo mais umidade no grão. Então é importante cuidar da tecnologia da aplicação, a combinação de produtos que a gente está utilizando a dessecação e ser assertivo. Lembra que são produtos de contato com pouco ou nenhuma translocação. Então é importante que esse produto chegue em todas as partes da planta para otimizar o time de colheita. Abraço! Muito obrigada ao doutor Alexandre Gazola, nosso doutor Sementes. E a gente tem mais dica de conteúdo bom para você que acompanha aqui o Tempo e Dinheiro. Toda sexta-feira, às 9h30 da manhã, no site Notícias Agrícolas, o programa Foco Agromarketing, no comando do Frederico Olive, traz informações muito importantes sobre sustentabilidade, inovação e muito mais. O Frederico vai falar um pouco hoje sobre o próximo programa dele e deixa um convite para a gente. A agricultura brasileira está em constante evolução, inovação e tecnologia para uma produção cada vez mais sustentável. E para você ficar por dentro de todas as novidades do setor, acompanhe Foco Agromarketing, toda sexta, 9h30 da manhã, no site Notícias Agrícolas. Em Foco Agromarketing você encontra reportagens, entrevistas exclusivas e a cobertura completa dos principais eventos do agronegócio. Não perca! Acesse www.noticiasagricolas.com.br. Toda sexta-feira, 9h30 da manhã, tem Foco Agromarketing. E no próximo programa, você vai ver. Mas eu queria dar destaque que é o grande lançamento da Roche em 2023, que foi o pulverizador Lib. Pulverizador com capacidade para 5 mil litros. Reestrutura parte de processos, desde primeiro período lá no plantio, depois chegando na base, fazendo ali a pré-limpeza, chegando dentro da UBS para fazer um trabalho de qualidade e trazer para o produtor rural que ele tenha qualidade na produção. Já falamos de tecnologia, de produtividade, da colheita. É hora da gente saber também das finanças. É o momento Agrofinanças com Giovanni Lorenzon. Muito boa tarde, Giovanni. Muitos destaques para hoje. Boa tarde, Sérgio. Boa tarde, amigo. O destaque hoje, Sérgio, nós vamos continuar aquela história de dividendos, né? Todo mundo precisa de uma ação que você compre barato e venda mais caro lá na frente,
mas também de uma companhia que pague proventos regulares, né? E aí a gente vai olhar o primeiro trimestre de 2024, nós vamos ver, Sérgio, um recorde histórico de 76 bilhões e 600 milhões de reais em dividendos distribuídos pelas companhias listadas na Bolsa de Valores. Claro, apenas oito companhias foram responsáveis por mais de 84% dessa distribuição de dividendos. Mas você, o investidor, encontra dividendos mesmo sendo distribuídos pelas chamadas small caps, empresas pequenas. Naturalmente que os dividendos são relativos ao lucro de um período anterior ou na soma de vários períodos, como foi o caso, por exemplo, Petrobras, campeã com 17,8 bilhões de dividendos. Aqueles dividendos convencionais. A história dos dividendos adicionais continua ainda com esse imbróglio aí no mercado, né? Que ninguém sabe se vão voltar atrás ou não. Pois bem, na sequência, nós temos aí Unibanco, olha só, 16,6 bilhões distribuídos aos seus acionistas, uma alta de 204%. Veja bem, por que dessa alta? Porque mesmo com a queda dos juros começando lá no comecinho do segundo semestre, de 0,50 ponto percentual, os juros no Brasil ainda são muito elevados, e sobretudo os juros reais praticados pelos bancos. Nós temos também o Santander, entre os campeões, aí com 76% de alta, enfim, oito companhias. E por que nós estamos falando disso? Porque sempre é importante para o investidor, quando vai numa corretora, procure saber, se o senhor quer ter um investimento de longo prazo para formar uma carteira, diversificar seu portfólio de investimento, por que não também não olhar companhias que paguem um rendimento, que às vezes são mensais, outras vezes são trimestrais, mas que sejam praticamente fixos, porque são companhias que possam ter quedas na receita, como o BB Seguridade, né? No entanto, continuam dando lucros. Volto com você, Sérgio. Aliás, antes de encerrar, Giovanni, hoje foi dia de boletim Focus, né? E lá na B3, como é que está funcionando hoje? Como é que estão as negociações por lá? É isso aí, bem lembrado, Sérgio, bem lembrado. A B3 hoje está subindo, né? Ao contrário de Nova York, ontem também a B3 disparou, né? Mais de 1,20%. Hoje está subindo 0,52%. E puxado por quem? Por Petrobras, por incrível que pareça. Ainda não se resolveu a questão se o prazo fica ou se não fica, mas o Haddad, que fica ali naquele fora da curva, como quem não quer nada, disse ontem que é o seguinte: negócio de dividendo é com a Petrobras, como querendo dizer assim, a Fazenda não vai se meter nessa história. É claro que não é bem por aí, mas isso ajudou o mercado, puxou os bancos, que nós falamos agora dos dividendos dos bancos, também estão puxando de Bovespa para cima, e tudo isso contrariando o Focus, porque o Focus saiu hoje dando um aumentozinho de um ponto percentual, de um PP, um ponto percentual na inflação anualizada para 2024, de 3,75 para 3,76. É pouco? É pouco. Porém, mostra aquilo que nós já falamos no Agrofinanças da semana passada, em uma das edições. O mercado já vai ter que trabalhar com o aumento da inflação, ou pelo menos que ela não caia no mesmo ritmo, e com isso, provavelmente, o Copom vai começar a olhar a Selic, Sérgio. Tá certo. 15,
15 horas, abemos entrevista já marcada para o clube? Temos sim. Hoje vamos falar de algodão, né? Porque o algodão estava lá explodindo, passou dos 100 por libra peso em fevereiro, depois passou semana na franja dos 90, agora está lá lutando para sair do 87. Vamos ver o que está acontecendo isso com o pessoal da Stonex hoje. Tá certo. Giovanni, um abraço para você. Até logo mais no clube. Um abraço, boa tarde a todos aí, até amanhã. Até amanhã. Bom, Karina, é contigo agora, lembrando mais uma vez que daqui a pouquinho tem o clube, 15 horas, Giovanni Lorenzon, falando sobre algodão. Eu volto, 15h30, ainda falando sobre o mercado da pecuária, trazendo informações direto da Agência Safras com Fernando Iglesias, que estará conosco hoje. Obrigada, Sérgio. Obrigada, Giovanni. Ontem, Sérgio, o Giovanni também, na verdade não ontem, na última semana, o Giovanni fez uma entrevista importante para quem é do Clube de Assinantes, com o Severino Souza Neto. Eles falam sobre a Cofivale, que é a terceira cooperativa a transformar canavieiros em usineiros em Pernambuco. E a gente separou um trechinho para você ter uma ideia do que foi essa conversa. E qual o potencial que vocês querem chegar? E aí, juntando, então, portanto, o que já tem de área e qual é o potencial de área que vai ser alcançado? Bom, a usina Pumati, ela detém algo em torno de 10 mil hectares no município de Joaquim Nabuco. É uma unidade, posso dizer, muito boa, é bem centralizada, uma logística de recebimento de cana muito boa, está a 75 quilômetros do porto para escoamento. A gente tem como base prevista algo em torno de 2 mil cooperados para iniciar. Dentro desta maioria é composta por pequenos produtores, que, como eu falei anteriormente, com áreas assentadas. E a própria usina tem esses 10 mil hectares, que tem algo em torno de 350 mil toneladas de cana. Pretendemos, no primeiro ano nosso, moer algo em torno de 800 mil. E a unidade, ela tem a capacidade de chegar até 1 milhão e 400 mil. Ela tem um layout bom. Agora, seria leviano da minha parte não falar de como está a unidade industrial. A gente ia chegar lá. Pode continuar, então. Fora esses 2 mil cooperados, eu queria falar um pouco a expansão do cooperativismo que a Coaf Vale vai dar junto com as demais, como você falou, a Coaf Prodi e a Coaf Sul, que juntas aqui em Pernambuco, vou até ler para aqui para não errar, essas cooperativas sul-coaculeiras de Pernambuco serão capazes de gerar as três 42.517 mil empregos, sendo a Coaf Vale responsável por 14.425 empregos, sendo 3.600 diretos e 10.819 indiretos. Além disso, as cooperativas, elas representam dentro do estado de Pernambuco, as três, 16,3% da cana moída no estado. E o mais interessante, tem 50% na quantidade de fornecedores. Tá aí mais uma entrevista importante para quem faz parte do Clube de Assinantes. E o telefone para você que ainda não é assinante vai aparecer aí na sua tela. 19-998-13-2915. Você fica sabendo de conteúdos exclusivos no Tempo e Dinheiro. Agora é hora do mercado de commodities com Maurício Belinello e João Batista. Sr. Maurício, muito boa tarde, obrigado pela presença. Fala, João, boa tarde a todos. Sim, a gente vai olhar as cotações, mas os preços, como está dizendo sempre o Vladimir Brandalisa há um certo tempo, ele está sempre lateralizado, né? Sobe e desce, um serrotinho. Veja aí, na verdade até que piorou um pouco, está todo no vermelho, praticamente todos no vermelho, só o café está segurando e o ouro. A soja 11,76 perdendo 0,47, o milho 4,31.
trigo perdendo mais, só o café subindo, o açúcar no vermelho, algodão no vermelho, petróleo descendo, ouro subindo. Ô professor, bom, três perguntas em uma. Tá, tem algum indício desse vermelho aí nas cotações? Na verdade não, João, por mais que esteja negativo mesmo, né, só para ter uma ideia, o contrato julho, que é o que eu tenho acompanhado mais na soja agora, nessa faixa dos 11,90, ele está enroscado aí desde o dia 8 de março, João, faz mais de um mês, literalmente mais de um mês, que ele vai 10, 20 centavos para lá, 20 centavos para cá e fica ali. Né? Então é isso, por enquanto nada a fazer, porque ele nem está subindo, nem caindo. Eu pessoalmente acho que é uma boa notícia, porque o mercado nesse sentido parou de vender, vindo de 14,20, né? Então é uma notícia no mínimo alentadora. Eu ainda sigo comprado, não tenho nada a mudar sobre a estratégia agora, até porque de novo você está parado, não vou ser eu que vou querer ser o apressado da história. Mas assim, nada de muito especial acontecendo hoje em mercado algum, João. E esse café subindo, hein, professor? 214. Esse aí, vou falar, puxado pelo Conilon, né, João? Porque não tem Conilon no mercado. O maior volume de cafés processados, que a gente chama, especialmente nos países de renda um pouco mais baixo, é oriundo do Conilon, porque ele é mais barato, né, do que o Arábica. Só que hoje em dia o Conilon está mais caro que o Arábica no ponto de vista final do consumidor. Portanto, muita gente que faz café moído, essas coisas, café torrado, dentro do blend está puxando mais Arábica do que puxava antigamente, porque faltou Conilon e, portanto, uma coisa puxa a outra. E o Arábica, nesse momento, trabalhando perto dos $2,10, que é um preço bem alto, historicamente falando, ainda que as máximas dele estejam lá perto dos $3, máximas históricas. É, café 214 libras ou $2,14 a libra peso. Isso. Acho que eu nunca vi esse preço não, professor? Já chegou não, mais tem alto sim, isso? Acho que... tem, vou dar um número para você aqui, estou olhando, isso foi meio de sopetão aqui, mas nós resolvemos aqui, João. Em 21, por exemplo, o preço também chegou em $2,60 em 2021. E se você pegar mais para trás, em 2011 ele chegou a $3,10, em 97, $3,20. Então esse preço agora, historicamente, é um preço alto, mas algumas vezes, desde os anos 70, ele já chegou perto dos $2, João. Não é exatamente uma novidade. Mas enfim, bom, agora... enfim, bom para quem está na cultura cacau, café, bom que está dentro, para os paraquedistas, vão entrar agora, vai pagar o custo. E tanto um para outro, seja especulador, seja quem está na cultura, é um preço para fazer hedge, né, pessoal? Por favor, né? Pois não venham lamentar. Professor, por final, para a gente pular para outro assunto, esse Sim. ouro subindo significa alguma coisa? Quem? O ouro. Não, João, o ouro está bem tranquilo mesmo. Falamos aqui esses dias, né? Aqui não, desculpa, falei com você agora que eu lembrei. Que o... tem muita gente empolgada com o ouro, né, e tudo mais. Eu não vejo empolgação alguma, porque o ouro está na máxima histórica agora, o preço da onça Troy, né, que é a unidade de medida dele. Porém, o ouro tem uma dinâmica bem específica, né? O ouro ele carrega valor, ou seja, ele é chamado de metal reserva de valor, como é, por exemplo, a platina, a prata, o paládio. O que isso quer dizer? Você, literalmente, se um dia você... alguém quiser bater em você, você pega o ouro, bota na mochila, sai correndo e aonde quer que você chegue, o ouro será aceito, obviamente não em qualquer lugar, como uma moeda de troca. E, portanto, ao longo do tempo, o ouro deveria, como chama, recompor o que a inflação come de poder de compra, de perda de poder de compra da moeda fiduciária, do dólar, do real, do que você quiser. Porém, verdade, ele está na máxima histórica agora, mas o último grande topo, por exemplo, do ouro, João, foi lá em 2020, pouco depois da explosão do Covid, né? Se hoje o ouro tivesse só recomposto a inflação de 2020 para cá, o ouro ainda precisa subir uns 5% só para empatar com o topo de 2020. E o outro grande topo é o de 2011, tá? E se ele tivesse que recompor a inflação de 2011, o ouro tinha que subir quase 8%, além do que já está agora, só para recompor essa inflação. Então, o ouro está sim subindo, mas ele está se mostrando, assim como historicamente ele se mostrou, como um péssimo investimento para quem quer ganhar dinheiro ao longo do tempo, porque sequer a inflação ele consegue recompor, João. Bom, você falou a palavra duas vezes, a palavra-chave é chamada inflação. O Gleitson me dá o câmbio, depois a bolsa, e nós vamos falar de inflação e crédito. Como é que está o dólar? $5, R$5,0040, em leve queda agora.
Bolsa, como é que está, Gleidson? Está tentando se recuperar 129.528 pontos. Ok. Professor, o governo atual está tentando novamente reaquecer a economia, repetiu a tentativa de milagre da gestão anterior do PT, dando crédito barato para o povão, comprar bicicleta, geladeira, reaquecer a economia. Só que a outra ponta, os bancões querem receber. Isso tudo implica em mais inflação, professor? Então, João, tentar reaquecer a economia via crédito é uma boa tentativa. Só que o Brasil tem um cenário, João, que é muito ruim, né? O Brasil é um dos países mais endividados do mundo, a população como um todo, né? Para você ter uma ideia, não sei se a gente não planejou isso aqui. O Gleidson, vê se fica bom e você me ajusta, tá bom? Se não ficar bom, você me avisa. Eu tenho um gráfico aqui bem legal, João, que ele mostra a evolução do endividamento das famílias brasileiras desde... Ficou bom aí? Não sei se ficou bom, Gleidson. Ótimo. Desde 2015. Esse aqui é o primeiro gráfico, João. Isso aqui é o quanto da população brasileira que tem dívida. O que quer dizer que tem dívida? Que tem financiamento no cartão de crédito, financiamento de uma casa, ou seja, qualquer forma de dívida. Isso não quer dizer que ele não está pagando. Isso quer dizer de gente que está com dívida à frente, né? Veja que em 2015, 2016, até 2019, a média era de 60% da população. Hoje nós estamos com 78% da população endividada. Só que tem um outro dado que é pior de todos, que é esse aqui, João. Aqui. Esse aqui é o dado de famílias que estão com dívidas em atraso. Dados de março de 2024. Em 2015, cerca de 18% da população tinham dívidas em atraso. Hoje, quase 29% da população, daqueles 78 lá, um terço da população brasileira, basicamente, João, tem dívidas em atraso, ou seja, estão no SPC e no Serasa, né? E isso é um problema, porque quando a gente tem uma porção muito grande da população que já está endividada, não estou dizendo em atraso, mas está endividada, isso significa que por mais que você tente estimular a economia com mais crédito, as pessoas têm baixa capacidade de tomar crédito, porque elas já estão endividadas, quase 80% da população. E basicamente um terço da população brasileira, economicamente ativa, está com o nome no SPC Serasa. Portanto, não é capaz de contrair crédito, porque você está endividado e com nome sujo. E, portanto, esse é um problema, João, que historicamente vai precisar de uns 2 a 3 anos, se tudo correr bem, para que possa ser novamente reajustado. Além do que, tem aquela máxima que diz gato escaldado tem medo de água fria, e aí não adianta, né, vir com bico doce que o povo não entra na história. Veja a manchete que nós temos aí, dizendo que a demanda por crédito está caindo em fevereiro em relação a janeiro, cedeu 13% no mesmo mês em relação a 23%. Ou seja, o pessoal está informado, né, professor? Não tem como, João. E esse é o ponto mais importante, né? Além disso, tem um detalhe interessante, que por mais que a renda, de forma geral, esteja subindo no Brasil, e está mesmo, não é uma opinião, né? O problema é, a renda sobe, só que o nível de endividamento está muito alto. E, portanto, e lembrando, a renda sobe em valores ajustados, que a gente chama, ou seja, corrigindo pela inflação. Só que os principais bens de consumo que realmente movimentam a economia é bens de alto valor agregado, bens duráveis, né? Geladeira, televisão, carro, apartamento. E qual que é o problema? Como a média da população brasileira está ganhando menos, né? As pessoas não conseguem fazer dívidas de alto valor agregado que realmente aquecem a economia. Até porque, né, no Brasil hoje, tirando o Renault Kwid lá, um carro hoje por menos de 100 mil reais é a coisa mais rara do mundo, né? E, portanto, imagina uma população que ganha 2, 3 mil reais de renda média, como é que você compra um carro de 100 mil? Então, esse é o problema. Hoje a gente tem um endividamento de qualidade ruim, ou seja, as pessoas estão endividadas, João, e nos Estados Unidos isso está acontecendo do mesmo jeito, tá? Estão endividadas com comida, com mercado. E isso é um problema. Ou seja, nós não temos massa salarial disponível para isso, ela é muito baixa. Da massa salarial disponível, grande parte, um terço dela, está tomada em dívida que não vai conseguir tomar nova dívida. E terceiro, boa parte dos produtos de alto valor agregado custam muito mais caro do que a renda média brasileira hoje e as pessoas simplesmente não têm acesso. Portanto, é o que eu falei. E, inclusive, o Rodrigo disse ali no chat, muito legal, e é importante, dar crédito sem aumentar capacidade de ganho ou renda é a mesma coisa de que dar um tiro no pé, e eu concordo com ele. É o Rodrigo Tessari.
Grande professor Maurício Berinello. O bacana aqui do nosso programa é que a gente não combina nada, né? A gente vai e o Maurício, pá, você não sabe nada também. Só tem analista bom aqui. Maurício Berinello, até amanhã, vamos em frente, obrigado. Eu que agradeço, João. Ótima tarde a todos, pessoal. Karina, é com você. Interessantíssima a entrevista do Berinello hoje, hein, João Batista? Muito obrigada pelas informações. A gente se despede de quem está nos acompanhando pela TV Climatempo, mas a gente continua aqui no YouTube com mais informação, agora com as notícias da pecuária com Sérgio Braga. É, Karina e a todos que nos acompanham nessa edição, o mercado do boi gordo sempre tem uma gangorra, né? Sobe um pouquinho num dia, desce mais no dia seguinte, mas pelo menos a partir de agora, e segundo analistas, o próprio Fernando Iglesias da agência Safros comenta isso, de que uma recuperação de preços, mesmo que lenta, mas gradual e deve ocorrer a partir do terceiro trimestre desse ano, com uma diminuição nas escalas de abate e oferta de fêmeas também nas escalas de abate. Lá na B3, o que a gente observa nesse momento é queda para todas as posições, R$ 230,95 o abril, maio a R$ 229,15 por arroba, junho R$ 230,60, julho R$ 233,40 e o boi gordo CPE Esalq, ontem R$ 225,90, despencou em 95. Bom, com o mercado físico, hoje foi o contrário. 4 entre 32 praças pesquisadas pela Scott apresentaram variação positiva. Aí está São Paulo, Barretos, Araçatuba, R$ 223,50. A média do a prazo no estado do MT, Mato Grosso, R$ 207. Passamos para a próxima tela direto, já mostrando o noroeste do Paraná, R$ 221,50 também no prazo. Boi comum, já descontado, Santa Catarina, R$ 236,50. Sul de Minas, ou Minas Gerais ao sul, como preferir, R$ 202 por arroba prazo. Goiânia, R$ 208. Nós temos a participação do Iberville Neto. Dá tempo, Karina, podemos exibir o comentário do Iberville Neto sobre o mercado do boi gordo. Vamos lá, Iberville, boa tarde. Olá, Braga, olá a todos. Braga, hoje eu trouxe alguns dados aqui sobre as exportações de carne bovina, um detalhamento por país, né? No primeiro trimestre. Então, nós tivemos no primeiro trimestre, considerando as exportações de carne bovina in natura, um aumento de 28,2%. A gente exportou 527 mil toneladas. Foi o maior volume para o período, então a gente está falando de recorde. Tanto é que a gente teve recorde em janeiro, recorde em fevereiro, para os meses, né? E em março a gente não teve um recorde para o mês fechado, mas foi o maior volume diário já embarcado para um março. A gente perdeu para 2022, mas lá nós tivemos mais dias úteis. Então, quando a gente transforma isso em média diária, também foi recorde. Tá? Então, é um ano que tem começado muito bem para volume, com a ponderação de que o preço médio está abaixo do ano passado. Quando a gente fala de preço médio, a gente está tendo uma queda de 6,4%, considerando o trimestre. Mas, ainda assim, o faturamento evoluiu 20%, porque o volume andou bastante. Então, isso compensou essa queda de preço médio. E aí, passando por alguns destaques, nós tivemos recorde para as vendas da China. Foram 274 mil toneladas nesse primeiro trimestre. Foi o maior volume já embarcado para esse período para o país. E a participação da China diminuiu. Então, isso é importante, porque a gente tem recorde de vendas para a China, e com uma participação menor. Isso indica o quê? Que outros países estão comprando mais. Então a gente... É isso aí. Outros países estão comprando mais carne aqui do Brasil, apesar da redução da importação, manutenção dos volumes exportados, mas os preços exportados, né, da receita foi bem menor em relação aos anos anteriores. De qualquer forma, o mercado aguarda uma recuperação de preços, principalmente que venha refletir na arroba do boi gordo, remunerando um pouco mais o produtor. Karina, é com você. Obrigada, Iberville. Obrigada, Sérgio. Obrigada a todos os especialistas que tornaram o nosso programa com mais conteúdo para você, produtor rural desse nosso Brasil, nessa terça-feira. Obrigada também ao João Batista. João? Não, tem muitas pessoas reclamando aqui, pedindo mais informações, né? Fizemos um programa fantástico, mas nós temos um tempo, temos as emissoras que nos reproduzem, então nós temos que perseguir o cumprimento do horário. E as demais informações, claro, nós vamos espalhar ao longo do dia no nosso site, nos nossos canais. O Sérgio Braga vem às 15 horas fazendo mais entrevistas de pecuária e o Lorenzon, o Giovanni Lorenzon, focado nas finanças. Tudo isso para que os nossos amigos produtores, Karina, sejam os mais bem informados do meu Brasil
em troca você assina o nosso clube. Combinado assim, Karina? Combinadíssimo, João. Tchau para você, tchau para o Sérgio e agradeço a você pela companhia de mais um dia. Boa tarde para você e até amanhã. Tchau, tchau.